dia, rapaziada. Na verdade, muito boa madrugada pra gente. É o seguinte, rapaziada. Hoje é a primeira noite aqui no Sítio dos Caçadores de Lendas 2.0. Novo Sítio dos Caçadores de Lendas, tá ligado? Primeira noite aqui no acampamento. E olha só como que tá tudo aqui, rapaziada. Todo mundo, nesse exato momento, já foi dormir. Mano, tem barraca aqui, tem barraca ali. A barraca do Renato ali, bem grandona. O Gui tá dormindo no carro, tem gente dormindo na van. Mano, o bagulho tá louco, rapaziada. E é o seguinte, amanhã de manhã eu vou acordar os meus amigos com esse mega extintorzão aqui, rapaziada. É isso mesmo, vou acordar bem cedinho amanhã e já vou tacar logo o extintor na barraca da rapaziada pra eles acordar daquele jeito, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Já vou pegar o extintor, já vou levar lá pra dentro da minha barraca. Porque amanhã é o dia de começar as trollagens nesse acampamento, rapaziada. Mano, todo acampamento eu faço uma trollagem. E, velho, essa aqui vai ser a mais, tá ligado? Mano, vamos levar que amanhã tem, meus parceiros. Esperei todo mundo dormir, mano, pra mostrar essa surpresinha pra vocês. Vambora. Ó, o Gui tá acordado. Ó, o Gui, tá acordado? Mano, o Gui tá acordado. Ô Gui, que isso? Que isso? Eu não tô te vendo. Viado, que isso? Mano, mentira que você vai dormir aí. Você consegue fechar a porta aqui pra mim? A porta? A sua? Eu fecho pra você. Ó, é o seguinte. Amanhã você vai acordar cedo? Certeza. Muito cedo? Ah, tem que fazer o café da galera, né? Ah, você vai fazer? Tá quente aqui dentro. Ô, na hora que você acordar, me acorda. Acordo. Você vai acordar primeiro que todo mundo? Provável. Ó, seguinte. Olha o que eu trouxe. Nossa, vou acordar a galera aqui. Hã? Ah, com o extintor? Aham. Demorou? Eu não vou acordar você. Tô com você. Demorou? Eu sei. Fechou. Fechou. Mas então é isso, rapaziada. Deixa o extintor aí. Mano, amanhã quando eu acordar, já vou ir nas barracas. E vou acordar, rapaziada. Gui, quer ajuda? Mano, o Gui vai dormir dentro do Auto TT, velho. Mano, na hora que vocês pensam que esses vídeos é fake... Olha isso. Vai. Não fecha. Vou pegar daqui de baixo. Vai, foi. Mais uma. Vai, Gui. Foi. Calma aí. Fica aí. Bota essa toalhinha aqui pra mim em cima aqui, só pra não vir pernilongo. Por favor, tá foda os pernilongos. Estrada essa. Assim? Mas boa, garoto. Falou, pai. É, nós tamo junto. Ele colocou o celular dele pra gravar aqui, ó. Engraçado. Ai, mano. Cada um com a sua loucura, né? É isso. Gui vai dormir no HTT. Renato vai dormir naquela mansão. Uma barraca aí. Eu vou dormir na minha Delis que eu roubei do Renato. Bora, rapaziada. Mano, vamos dormir. E o mais da hora de tudo, mano, que o Renato, ele nem sonha. Essa barraca que eu tô aqui é dele, irmão. Mano, vai ser... Nossa, parece que eu tô meio opaco. Ah, é porque tá embaçando. Mano, mas é isso. Tô com a barraca do Renato que eu peguei, mano, escondida dele. Não conta no vídeo dele, rapaziada, que eu peguei a barraca dele, senão vai estragar tudo. Aí ele já descobre, é chato quando vocês contam. Então, ó, vocês têm que estar comigo. Eu esqueci minha barraca lá em casa, não trouxe. Ele queria me vender essa daqui por 600, então tá louco. Mas é isso, mano, vou me preparar pra dormir. Ah, esqueci meu bagulho lá em cima, velho. Cobertor, vou lá pegar. É, rapaziada, achei o cobertor. Ai, peguei uma coquinha. Coquinha tá deles, mano. Tá um calor. Mano, então é isso, rapaziada. Vamos preparar aqui pra dormir. Vou pegar o travesseirinho aqui. Tirar o tênis, colocar pra fora. Puxar aqui a barra. Ai, boa noite, rapaziada. Fica com Deus. É nóis, tamo junto. E tchau, e tchau, e tchau, e tchau. Ah, vou deixar eu gravando eu dormindo aí. Vê eu dormindo um pouquinho aí, pra vocês verem se eu durmo bonitão. Falou. Caralho.
Ô Renato, essa barraca é pequena pra mim. Não tá cabendo eu não. Alô, rapaziada. Esse não foi peito não, esse aí foi meu pé passando lá. Aqui, ó. Ai, ai, que canseira. Muito bom dia, rapaziada. Acordei hoje e, mano, olha quem aguarda. Mano, o Bruno chegou bem cedinho aqui. Bora. É o seguinte, mano. Eu vou dar a minha pior mancada do mundo. Mentira, mano. Porque o Gui, ele tá dormindo ainda. Ele falou que ia fazer o café da manhã pra gente. Eu falei, Gui, quando você acordar, você me acorda. Aí, ele tá dormindo. O que eu vou fazer? Acordar. Acordar ele, mano. Eu falei que eu não ia fazer isso com ele. Bora, né? Nossa, calma aí, deixa eu ver, deixa eu filmar ele pra mim. É agora. 3, 2, 1. Bom dia, Gui! Tá gelado, mano. Bom dia, Gui! Vamos acordar? Mano, cadê o nosso café da manhã, Gui? Nossa, tamo gelado. Não. Eu tô pelado, mano. Ele tá pelado, cara. Ele tá subindo pelado. Gui, cadê o nosso café da manhã, Gui? Quê? Mas você? Não, não faço nada. Tá derrotado, viado. Sabe, Gui? Gui, cadê seu colchão, Gui? Seu colchão murchou. Tá acordando ainda, rapaziada. Tem mais gente dormindo? Muito bom dia. Mano, esse vídeo aqui vai ser muito bom, rapaziada. Vai. O Renato tá dormindo. O Renan e a Dani também. O Boquinha já acordou, mano. Já. O Boquinha ele acorda cedo, gramado. Mas, mano, vamos pegar. Ô Edinho, o Renan e a Dani tá dormindo na. O Renan e a Dani tá dormindo na onde? Tá bom? Eu vou acordar ele com o extintor. Mano, e agora, rapaziada? Mano, eu vou aqui. Eu já vou passar. Aqui. Vai. 3, 2, 1. Não, como que eu vou tocar seu dedo com a mão? Segura aqui dentro. Deixa que eu abro então. Ah, isso, abre. Isso, Bruno. Boa. Isso, mano. Vai. 3. Se prepara. 2, 1. Bate! Olha lá dentro, Léo! Não chega nada! Bom dia! Caramba, foi toda a rapaziada! Mano do céu! Bom dia, casal! Desceu dois, vi! Que é isso? É uma coisa que nós não respira! Você é maluco? Não faz mal, mas se tiver só isso, eu não consegue respirar, não! Baixou a pressão! Nos mortos já tá, eu vou desmaiar! Não, cara. Mano, esse bagulho é muito gelado, rapaziada. Tava sonhando com narguile. Mano, olha isso aqui. Isso aqui é gelo, ó. Mano, é muito gelado o extintor na hora que sair. E tinha um oitavo com ventilador aqui, acho que por isso. Nossa, ainda bem. Ai, começou a sair pra lá. Bom dia, Dani. Primeira noite. Sai daí. Equipamento. Ô, oh, vocês dormiram aí? Mano, vocês têm até ventilador. Caramba! Lógico, ainda tem TV, tem tudo. Caraca. Eu só tô te vendo a mosca. Internet. Ela é mosca. Ela é mosca. Bom dia, né? Relaxa. Oh, vou pegar o Renato agora. Boa Bora. Sorte. Mano, agora o Renato vai ser engraçado. Você porque dormi na barraca ele aí, dorme, né? Você mano. Dormi, né? Hã? Você dormi na barraca aí, né? Não, eu vou. Por que você vai fazer aqui? Dá boa noite pra você depois. Ó, oh, é que eu tô armado ainda. Ó, ó. Oh, oh. Fecha. Se vocês voltar a dormir, tá ligado, né? Mano, a rapaziada que tá aqui pra ganhar, quem quer ganhar? Caminhonete! Mano, o povo já tá chegando e o Renato continua dormindo, irmão. Seguinte, vocês apoiam eu acordar o Renato. O extintor? Apoia, mas você corta a parte que não apoia. É gelado, não é? Olha. Nossa, olha, pai. Além de gelado, é barulhento, mano. Ô, Boquinha, você teve uma sorte, com certeza. Irmão. Não, mas eu tô com você, que você acordou primeiro. Tá certo. É isso. Vai.
É alto no pulo, ó. Não, não. Sai fora, dedo duro. Bro. Ô, Dri. Dri. Adriane. Acordei, show, fica com a namorada dele, ó. Tava, ó. É, ainda bem que eu peguei os dois. Bicho, porque é netinho. Mano, eu vou encher a barra. Vou até acabar o lugar. Mano, será que ele... É, tá aí, a bota dele tá aí, ó. Gente, mano. Acho que ele deve estar dentro lá, ó. Ixi, tem ninguém aqui. Aqui não tem ninguém. Tem ninguém? Ah, porra, o bagulho é grande. Caraca, tem outro quarto lá. Cacete. Tem gente aqui. Puxa, eu vi ninguém. Porra, mano, os caras tá roncando lá, tem. Ó, fala, fala. Para, calma! Tá pegando fogo! Ó, os dois tá abraçadinho! Vai daqui. Ah, mano, achei. O Renato tá passando mal. O que foi? Não dava pra acreditar nele. O que foi? Eu não tô entendendo. Eu queria me jogar pras cobras. Pra ele. O Renato tá passando mal da risada, viado. Não, viado, eu nunca vi uma pessoa acordar tão feliz. Viado, eu e o Lucas acordou com o barulho das barracas do lado, mano. O Léo tá gravando um vídeo, acordei uns amigos. O vizinho Lucas, vem aqui pra minha cama, ele tá dormindo aí. Vem aqui, quando o Léo abrir, nós dá o bote nele. E pega ele. Ele demorou, deitou aqui. Tá acordado. Você veio, o cara tem os ele de escudo. Já é a segunda vez, aquele dia lá, ó. Lá no lago, quebrou meu celular por causa dele também. É. Muito trouxa. Agora bora acordar, né, galera? Vamos lá. Até acabou. Eu acordei. Mano, eu falei, eu tava todo gás. Com a barraca do lado ali, ou um carro do lado, sei lá. O Gui? Foi com o Gui. Foi com o Gui. Ele acordou faz tempo, então. Esse bagulho faz muito barulho. Aí eu falei assim, será que vocês ficam enrolando pra levantar? Não, mano, era um plano mesmo. Aí a gente ia catar você e aí você... Mentiroso. Mas eu vi que não ia dar, ele disse tudo. O que aconteceu, Vitor? Não, ele falou assim, não, vamos catar o Léo. Quando ele chegar aqui, eu ia deitar aqui. Daí se você abrisse a porta, eu ia catar você por trás, lá ele. Ah. Aí ele pegou, não, não, fica aqui. Ah, eu confiando nesse meu patrão. Ô, Beto Carreiro. Ô, Beto Carreiro. Ó. Oh. Vou usar. Usa aí, Vitor. Não. É isso, puro. Eu fui ver, você tava gelada, eu não vi, não dá pra respirar? Claro que não dá. Que isso? Bom dia! Tá ligado que você não acordasse? Tá ligado que você e eu fizemos um plano ontem, né? Que plano? Você não me pra lá, né? Mas eu não fez o café da manhã? Já você tá cheio de... Olha isso! Dormi aberto, mano. Nossa, cheio de bicuim. Dormi cagado ali, mano. Verdade. Você não é pelado, mano? Dormi de cuequinha. Tava calor? Mano, tá, tem uma hora que eu falei assim, nossa, mano, tô com sono. Mas deixa eu ver porque eu tô com sono. Porque eu tava com sono. Mano, eu levantei, eu tava zonzo. Não tava com sono, eu tava desmaiando dentro do carro, porque tava tudo fechado. Lembra? Eu fechei uma janela e botei uma... abri tudo. Nossa, mas foi louco. Bota lá, gente. Aí, rapaziada, acordei todo mundo. Mano, o Renan já tá... Até aí, bora. Até aí, bora, raiva. Renan, pegou no fraga na barraca. O Gui acordou agora, tá de ponta cabeça a blusa, mas tá bom. Tá ao contrário aqui. Ai! Ah,
Olha os busca-pé. É isso, rapaziada. Você gostou desse videozão acordando meus amigos, mano, com extintor? Deixa muito like. É o seguinte: amanhã eu tenho uma outra trollagem, mano. Eu vou acordar eles de outro jeito. Vocês aí ver. É isso, valeu, falou e fui.